escutem mais agora. Vamos embora. Vamos embora porque existem mais de mil. Mais de mil ensinos jovem para. Mas depois, na verdade, eu tenho dado para mais de 190 numa canção. Visibilidade distorcida numa canção. Separada na contramão a outra canção. Olha, cara, falei sempre, eu não posso nem mais orientar o país.